Pessoal, vamos falar do cangaceiro, hein? Foi na feira lá em Ribeirão Preto, acabou se ficando chateado lá que o pessoal falava do Bolsonaro pra ele. <laughs> é, acabou perdendo a cabeça, natural do cangaceiro, né? Essa notícia foi sugerida por Jogo do Bicho, Índio Vendedor e mais um monte de gente. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixa o seu like. Se inscreva aqui no canal, né? aí se você quiser me pagar um cafezinho também, tem um botãozinho de Valeu aí, eu agradeço. Pois bem, olha o que aconteceu aqui. né O Ciro Gomes foi lá na, numa feira agrícola que está acontecendo lá em Ribeirão Preto. É uma feira que o Bolsonaro já teve lá, foi super bem recebido, um monte de gente lá, coisa e tal. É uma feira muito importante dessa coisa de, de agropecuária no Brasil. E não é segredo de ninguém que essa esse, essa parte né, do eleitorado brasileiro, o pessoal ligado ao agro, todo mundo é muito é muito forte o apoio ao Bolsonaro ali. Não vou dizer que todo mundo é bolsonarista mas tem um apoio muito forte né uma ampla maioria apoia bolsonaro e o Ciro resolveu aparecer lá para fazer uma média mas não foi bem recebido não arrumou confusão com um monte de gente ele botou uma nota de esclarecimento aqui dizendo que ele foi agredido e aí ele revidou uma agressão que ele sofreu e coisa e tal mas o pessoal está dizendo aqui que o que aconteceu, na verdade, tem esse, esse vídeo aqui mostrando que, na verdade, não, esse cara aqui ó, é um apoiador de Bolsonaro que estava gravando, falando bem de Bolsonaro e apontando o celular para o Ciro, né? E aí o Ciro agride ele, dá para ver claramente no vídeo. Mas enfim, é, é o tipo de problema que esses candidatos podem esperar aí nesse tipo de coisa. O Lula nem se atreveu a aparecer ali, né? Ele sabe que ali, meu amigo, ia ser muita vaia. Esse é o grande problema do Lula, né? Ele também deu bolo na marcha dos prefeitos. A marcha dos prefeitos aconteceu lá em Brasília. Bolsonaro foi lá, também foi muito aplaudido, muito bem recebido. E é, é uma coisa importante, porque como eu disse para vocês, os prefeitos eles não estão nessa eleição agora. A eleição para prefeito é só em 2024. Mas eles, lógico, têm muito interesse em candidato, em fazer, em fazer ligação, em ter é, é, o apoio político de forma que é uma, um, um grupo que é importante você conquistar para a, apoio nessas eleições, né? E é uma oportunidade de ouro, um monte de prefeito no mesmo lugar, o Lula amarelou, não quis ir, fugiu mesmo, e foi por medo mesmo. Tá? O pessoal falou aqui, o, o Diego Scotegay explicando que é, o problema dele é que ele chegou lá e é, haveria certamente vai ao Lula. É, e esse era o medo do Lula. Aliás, é o medo do Lula em, em praticamente toda a aparição que ele faz, é por isso que ele não consegue fazer campanha. Qualquer lugar que ele vai, ele vai ser é, vaiado, vai ser escurraçado de lá, né? A menos que seja um lugar totalmente planejado. É o que ele está fazendo, por exemplo, agora o Lula em Campinas no dia 5 de maio. Agora, aí você fala: pô, legal, vou lá xingar o cara. Não, meu amigo, vai ser num auditório fechado que ele vai estar tá em Campinas. Aí, aí, ou seja, pronto, não tem como errar, porque o pessoal vai, certamente vai estar, tá, só vai estar tá deixando de entrar no auditório o pessoal que é sindicalista e coisa e tal, que é apoiador do Lula. A única coisa que a gente tem que ver nisso daí é se vão conseguir encher o auditório, porque ultimamente não tem conseguido nem isso. Apesar do Lula estar tá com 300% das intenções de voto, ganhar de todos no segundo turno, aquelas coisas todas, não consegue levar a gente nem preencher auditório ultimamente. Vamos ver. Como é que vai ser isso daí? Vai ser dia 5 às 16 horas, dentro lá da, da. Dentro da Unicamp, que já é esquerdista pra caramba, mas dentro de um auditório que vai estar controlado pelo sindicato da, da Unicamp, ou seja, da Associação de Docentes da Unicamp, que é uma espécie de sindicato dos professores lá da, da Unicamp. Você, você, você imaginar que ele está no no centro do centro do centro do esquerdismo no Brasil. Para poder fazer, a, a... parece que ele vai é, é, dar o um início na campanha dele. Vamos descobrir, talvez eu esteja errado, talvez o Lula vá mesmo se candidatar. Vamos ver o que, que vai acontecer nesse dia 5 de maio. Enfim, é isso daí. Olha só que coisa, né? De todos os candidatos que ainda estão no páreo aí, só Bolsonaro consegue ir na rua, sair, aparecer. De vez em quando leva uma vai é verdade, não tem como evitar. Sempre vai ter um ou outro que não gosta do cara. Mas, via de regra, sempre acaba sendo bem recebido pela maior parte das pessoas. É, meu amigo cangaceiro tá com problemas. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.